Agora nós já podemos fazer um exemplo de função c para aplicar esses conhecimentos. Então vem comigo aqui. O exemplo que eu vou propor para ti de função c é esse que está aparecendo na tua tela. Esse eu vou colocar lá na minha planilha. Observa por enquanto só o exemplo, sem ainda uma preocupação de resolver. Igual SE, abre parênteses, a 2 maior mil ponto e vírgula. A2 asterisco 0,5. Lembrando que asterisco significa multiplicação. Então aqui é A2 multiplicado por 0,5. Ponto e vírgula. A2 multiplicado por 0,05. Perfeito. Se a gente observar uh, este exemplo de função C que eu acabei de colocar aqui, é bom lembrar que quem separa argumentos, quem separa os argumentos é o ponto e vírgula. Portanto, se você observar de novo comigo. Aqui, A2 maior mil, ponto e vírgula. Aqui terminou o primeiro argumento. Quer dizer que esse primeiro argumento que está perguntando A2 é maior do que mil? esse é o teste lógico, porque no primeiro argumento da função C, nós temos um teste lógico. O segundo argumento começa a partir deste ponto e vírgula e vai até o próximo ponto e vírgula. Então, A2 multiplicado por 0,5, este é o nosso segundo argumento da função. C. Este aqui é o valor se o teste lógico for verdadeiro. E aí nós temos o terceiro argumento dizendo a 2 multiplicado por 0,05. Sempre lembrando que quem separa os argumentos é o ponto e vírgula. Por isso que eu sei que aqui é o primeiro argumento, depois tem ponto e vírgula, o segundo argumento, ponto e vírgula, o terceiro argumento. O primeiro argumento, como tu já sabe, é o teste lógico. O segundo argumento é a resposta se o teste lógico for verdadeiro. E o terceiro argumento é a resposta se o teste lógico for falso. Então, nesta função C que nós vamos analisar ainda e ainda vamos dar a resposta, por enquanto é só o entendimento da estrutura, tem que lembrar essa regra. Nós vamos ter um primeiro argumento que eu tenho que responder se ele é verdadeiro ou falso. Eu vou ter que dizer: A2 é maior do que mil? Verdadeiro ou falso? Para dizer isso, eu vou ter que descobrir qual é o valor da célula A2 para descobrir se A2 é de fato maior que 1.000. Se A2 for maior do que 1.000, então é verdadeiro. E aí eu tenho que responder o cálculo que está no segundo argumento, que é multiplicar A2 por 0,15. Agora, se eu disser que A2 não é maior que 1.000, então eu estou dizendo que é falso. A2 não é maior que 1.000. Bem, então se eu disser que A2 não é maior que 1.000. Eu vou ter que responder o que está no terceiro argumento, que é a resposta se o teste lógico for considerado falso. E aí eu vou responder a 2 multiplicado por 0,05. É, esse é o regramento da nossa função C. Mas agora vamos aplicar na planilha. Vamos entender isso de maneira mais prática. Está aí a minha planilha sendo apresentada. Observa, aqui eu tenho na célula A1 o valor 500. Na célula B1 eu tenho o valor 600. Na célula A2 o valor 2000 e na célula B2 eu tenho o valor 1000. Esta é a minha planilha que eu tenho aqui alguns valores apresentados. Agora eu vou colocar nessa minha planilha a minha função C. Aqui na célula B5 resolvi construir a minha função C lá do exemplo que nós estamos orientando. Vamos observar: diz lá igual SE, abre parênteses A2 maior 1000 ponto e vírgula a2 asterisco 0,15 ponto e vírgula a2 asterisco 0,05 zero zero Pois bem, esse é o meu exemplo de função C. Tá aí ele. Agora eu tenho que resolver e dizer qual é a resposta dessa função C aplicada nessa fórmula. Vamos passo a passo. Primeiro, tu tem que verificar o teste lógico. E o teste lógico está no primeiro argumento da função C. Então, em primeiro lugar, verifica o teste lógico. Nesse caso aqui, qual é o teste lógico? A2 é maior do que 1.000. Esse é o teste lógico. Tem que avaliar se A2 é maior que 1.000. Então, vamos primeiro descobrir se esse teste lógico é verdadeiro ou falso. Vamos verificar. Quanto vale A2? Bem, A2 é, coluna A, linha 2. A2 vale 2.000. Observa nesse meu exemplo, A2 vale 2.000. Portanto, eu vou avaliar A2 como sendo 2.000. Vamos verificar, então, o teste lógico sabendo que A2 vale 2.000. Então, vamos lá. 2.000, que é o valor de A2, 2.000 é maior do que 1.000? E aí, te pergunto, dois mil é maior que mil? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro, professor. 2.000 é maior do que mil. Pois bem, se tu disse que dois mil é maior do que mil, então tu tem que responder o cálculo que está no segundo argumento, que é a parte verdadeira, ou o cálculo que está no terceiro argumento, que é a parte falsa. Pergunto de novo, tu vai responder o segundo argumento, que é a parte verdadeira. Ou o terceiro argumento que é a parte falsa. Qual desses dois tu vai resolver? Qual dos dois? Bem, professor, eu vou resolver o segundo argumento, que é a parte verdadeira. Porque sempre que tu responder que o teste lógico é verdadeiro, tu tem que vir para o segundo argumento e esquecer que o terceiro argumento existe. Porque o terceiro argumento é a parte falsa. Tu só vai responder o terceiro argumento se tu disser que o teste lógico é falso. Então eu vou dizer dois mil é maior do que mil. Sim, verdadeiro. Então eu venho direto para o segundo argumento e esqueço que o terceiro argumento existe. Só vou olhar para o segundo. E o segundo diz A2 multiplicado por 0,15. Quanto vale A2? 2.000. Quanto é 2.000 multiplicado por 0,15? É 300. Então quando eu der Enter agora, o resultado da minha função C foi 300. Por que foi 300? Porque ele pegou 2000 e multiplicou por 0,15. Olha só que importante! Nós pegamos a função C com seus três argumentos, onde o primeiro argumento, vou repetir, é um teste lógico que tem que responder verdadeiro ou falso. Como eu respondi verdadeiro? Porque A2 vale 2000. Então, 2.000 é maior do que 1.000? Sim, verdadeiro. Aí eu vim direto para o segundo argumento. E no segundo argumento tinha um cálculo. Dizendo A2 multiplicado por 0,15. E aí eu peguei A2 que vale 2.000, multipliquei por 0,15. E 2.000 multiplicado por 0,15 é 300 como resultado apareceu aí na minha planilha. Professor, e se tu tivesse respondido falso? Vamos supor que A2 fosse. 500. Não é, mas se fosse 500. Bem, daí 500 é maior que 1000? Não. Aí seria falso. E se tu dissesse falso, tu viria para o terceiro argumento e ali tu teria que resolver o cálculo A2 multiplicado por 0,05. Se tu dissesse falso, tu viria para o terceiro argumento e não responderia o segundo argumento, só responderia o terceiro. É assim que funciona na sua função C. Se tu responde o que o teste lógico é verdadeiro na tua análise, Tu tem que olhar o que está no segundo argumento e o que tiver no segundo argumento é a resposta da nossa função C, que nesse caso, como tu pode observar, o resultado que apareceu foi 300 para a nossa função C, ok?